pra vocês. Na verdade, hoje voltamos! Ai, eu trouxe meu amor pra gravar. Conseguimos! Eu fiz uma campanha lá no Instagram e pedi pro pessoal ir no Instagram do Thiago falar: Thiago, grava com a Ká, grava com a Ká. E aí ele se animou, né, amor? Né? Tá morrendo de vergonha aqui. Tá louco pra mim desligar essa câmera e ele sair correndo, voltar pro jogo dele lá de futebol que ele tava jogando. Mas hoje nós vamos gravar a tag Ela e Ele, ou Ele e Ela, cada um coloca de uma forma, onde o Thiago respondeu algumas perguntas e eu respondi as mesmas perguntas. Nós vamos ver se as nossas respostas batem, o que que um acha do outro, na verdade. Né, amor? Dá um oi, amor, você não falou nada. Bota oi, gente. Oi, meus amores. Então é isso, gente. Eu vou deixar vocês aí com as minhas respostas e com as respostas do Thiago. E eu espero muito que vocês gostem. Deixa aqui nos comentários pra ele gravar mais, pra ele se empolgar e perder essa vergonha que ele tem de câmera, que eu não sei de onde ele tira essa vergonha, porque eu gravo 24 horas por dia e ele ainda não se acostumou. Mas eu espero muito que vocês gostem do vídeo. Já vai dando like pra gente, pra animar o Thiago a gravar cada vez mais comigo, pra fazer ele mais presente aqui no canal. Deixa no comentário aqui o que vocês acharam. Esquece que o Thiago tá com vergonha, porque assim ele já tá ficando vermelho. E é isso, meus amores. Se vocês querem conferir as minhas respostas e as respostas do Thiago, é só continuar assistindo. Quem se apaixonou primeiro? Eu acho que foi a Karen, porque no começo ela me ligava toda hora, mandava mensagem, queria sempre que eu estivesse na casa dela. Ai, gente, é difícil falar, mas eu acho que a paixão veio ao mesmo tempo, sabe? Porque quando eu me senti apaixonada pelo Thiago, eu também já sentia que ele era apaixonado por mim, sabe? Tem um dia específico que eu tava voltando da casa da minha tia e que eu falei no telefone pra ele assim... A gente sempre falava, eu te adoro, eu te adoro, eu te adoro, e nesse dia quase saiu um eu te amo. E aí ele falou assim, o que que você ia falar? Então ele ficou querendo ouvir, eu fiquei com vergonha de falar, e aí eu acabei não falando, mas eu acho que os dois se apaixonaram juntos. Quem é mais carinhoso? Ah, eu acho que os dois são carinhosos na medida, sabe? Meio clichê o que eu tô falando, mas é verdade. Eu sou muito carinhosa, mas o Thiago também não fica atrás, ele é muito carinhoso, sabe? Mas eu acho que ainda sou um pouquinho a mais que o Thiago. Ela é mais carinhosa. Quem é mais ciumento? Com certeza sou eu a mais ciumenta. Eu sou muito ciumenta mesmo. Eu não gosto que ele saia sozinho, eu gosto de ficar sabendo das coisas que ele faz, dos amigos dele. Eu sou muito ciumenta, admito, sou muito ciumenta. Com certeza, Karen. Ai, meu Deus. Quem é mais desorganizado? Gente, eu sou muito desorganizada e o Thiago é aquela pessoa super organizada. Eu brinco com ele que ele tem toque, sabe? Porque assim, ele é muito organizado, muito mesmo. Eu queria ser organizada como ele é, mas não sou. Eu sou muito desorganizada. Eu pego as coisas e largo, enfim, eu sou mais desorganizada. Meu Deus do céu, é a Karen com certeza, porque a penteadeira aqui tá uma zona. Quem é mais vaidoso? Ela, mas eu também sou. Aí fica meio complicado, mas ela é mais vaidosa que eu. Ela passa umas meia hora, 40 minutos se arrumando pra dormir. Eu acho que, claro, que eu sou mais vaidosa, mas o Thiago também é um homem super vaidoso. Ele gosta de estar com o cabelo cortadinho, até por ele ser militar também. Ele gosta de sempre estar com o cabelo cortadinho, ele gosta de estar cheiroso, sabe? Então o Thiago também é muito vaidoso, mas claro, eu por ser mulher sou mais vaidosa. Quem cozinha melhor? Eu cozinho bem. Pode ser que ele fale que não, mas eu cozinho bem. Mas o Thiago faz um miojo maravilhoso, que é o miojo que eu mais gosto. Todo mundo fala que todo mundo sabe fazer miojo, né? Claro, todo mundo sabe fazer miojo, mas o miojo do Thiago pra mim é o melhor. Mas eu cozinho melhor do que ele. Sei. Ela faz umas gororobas, eu só sei fazer alguma coisa com água fervendo, miojo, macarrão, essas coisas. Mas ela cozinha um pouquinho melhor. Quem demora mais pra se arrumar? Gente, eu vou contar pra vocês, eu demoro muito. Teve uma vez que o Thiago ficou tão irritado que eu demorei pra me arrumar que nós íamos pra uma festa junina. E aí eu levei acho que 2 horas e meia pra me arrumar. O Thiago dormiu, acordou, estava me arrumando. Quando nós saímos, nós passamos pela festa de moto e ele me trouxe de volta pra casa e falou que era pra me aprender a não demorar mais. Mas é verdade, eu demoro muito. Depois desse dia eu tenho maneirado, assim, eu tenho demorado menos, mas eu demoro mais pra me arrumar do que ele. Os dois. Ela mais, mas os dois demoram mais. Porque ela, pra se maquiar, também demora, pra escolher roupa, bota a roupa, nunca tá bom, troca de roupa, quando vai sair, volta, troca o sapato, troca a blusa, troca o brinco.
demora no mínimo uns 20, 30 minutos, só pra trocar de roupa, toda hora. Quem chora mais? Karen chora muito, parece até criança. Eu choro mais. Eu choro por tudo. Eu choro por filme, eu choro de alegria, eu choro de felicidade, eu choro se você me contar uma história triste, eu choro. Eu sou muito emotiva. E o Thiago é muito difícil chorar, muito difícil. Só se ele estiver muito magoado com alguma coisa. Mas eu não, eu choro por tudo, por qualquer coisa que alguém me conte, eu choro por tudo. Quem é mais preguiçoso? Eu, com certeza. Se deixar, eu fico deitado o dia todo jogando videogame, assistindo filme. Ela não, ela quer fazer tudo em 24 horas do dia. Não quer dormir, não quer descansar, vai dormir 4 horas da manhã. Mas também o dia não rende, acorda tarde, mas não para. Já eu sou muito, muito preguiçoso. Eu sou muito mais preguiçosa que o Thiago. O Thiago acorda super cedo pra trabalhar. Por conta do trabalho aqui, eu não tenho hora, então eu acordo qualquer hora. E eu sou muito preguiçosa, eu não gosto de levantar pra pegar as coisas, eu fico pedindo pra ele pegar pra mim. Eu sou muito preguiçosa. Quem é mais sonhador? Eu. Se eu fizer um jogo na Mega Sena, eu acho que eu vou ficar milionário. Eu sou muito sonhadora, mas os meus sonhos, eles são mais fáceis de realizar do que os do Thiago. O Thiago é aquela pessoa que sonha alto de verdade, sabe? Sei lá, coisas que de repente na minha cabeça é impossível realizar, mas pra ele não seja, sabe? Mas quem é mais sonhadora, eu não sei dizer. Eu sou muito sonhadora, mas eu sou mais sonhadora que tá no chão e o Thiago já sonha mais alto. Quem come mais? Fato que sou eu. O Thiago come igual uma criança. Eu nunca vi um homem comer igual o Thiago come. Ele diz que é por conta do quartel, ele acabou aprendendo a não comer muito, porque a comida de quartel não é muito boa, né? Então ele acostumou a não comer, mas eu como muito. Karen come igual um monstrinho, igual um bichinho. Ela come muito, muito, muito. Se deixar, é igual trabalho. Se deixar, ela passa o dia gravando ou comendo. Aí é difícil com ela. Quem ama mais? Os dois. Ah, gente, não tem quem ama mais, né? Eu brinco com ele que eu amo mais, ele fala pra mim que ele me ama mais, mas acho que a gente se ama na medida. A gente se completa, sabe? O nosso amor, ele se encaixa. Então acho que os dois amam intensamente, amam muito, mas assim, igualzinho. Quem dirige melhor? Eu, ela não sabe. E a primeira vez que ela pegou a minha moto, caiu. A primeira vez, o dia que eu comprei minha moto, que ela sentou na moto, a moto caiu e quebrou o retrovisor e a manete da moto. Então ela não anda mais de moto. É muito difícil. Eu não deixo. Nenhum dos dois dirige. Não, na verdade o Thiago, ele até sabe dirigir carro, mas ele não tem carteira, ele só tem carteira de moto. Então eu vou botar aqui em quem pilota melhor é ele, porque eu já tentei pilotar a moto e no primeiro dia que ele comprou a moto, eu caí com a moto tentando pilotar. Eu até consigo, mas a moto dele é muito pesada, então o Thiago pilota melhor. Quem é mais amigo dos outros? Eu. A Karen não tem muita amizade, não. A amizade dela é meio selecionada. Ela não cultiva muitas amizades dela, não. Ela tem umas amizades de infância, mas assim, ela fala, conversa, mas não é a mesma coisa. Eu não, eu sou amigo de todo mundo. Eu falo com todo mundo, paro, abraço, beijo, cumprimento. Se deixar, eu fico o dia todo conversando com os outros. Com certeza é o Thiago. O Thiago conhece Deus e todo mundo onde a gente mora. A gente mora na ilha, então assim, o Thiago conhece a Ilha do Governador inteira. Onde a gente passa, ele para pra falar e eu brinco com ele e falo: caramba, você conhece todo mundo, amor, você tem que se candidatar. Thiago conhece todo mundo. Eu já não sou uma pessoa de muitos amigos, como eu já falei pra vocês, eu não tenho muitos amigos. Nunca fui uma pessoa de muitos amigos, mas o Thiago é cercado de amigos, são muitos, ele conhece muita gente. Quem é o mais engraçado? Eu sou mais engraçada que o Thiago. Não, na verdade o Thiago é engraçado, mas assim, só na minha frente. Quando ele tá na frente dos outros, ele é super tímido, super quietinho e tal. Eu não, eu sou doidinha na cabeça, apesar de não parecer muito nos vídeos. Muita gente comentou no blog de Ano Novo: você é muito doidinha. E esse é o meu jeito mesmo, eu sou super louquinha da cabeça, tô rindo o tempo todo, faço graça o tempo todo pra todo mundo, falo bobeira. Esse é o meu jeito mesmo, eu sou muito espontânea, muito verdadeira. Então eu acho que eu sou mais engraçada do que ele. Eu acho que eu sou muito, muito bobo. Eu acho que eu sou mais engraçado. Quem demora mais no banho? Eu acho que os dois demoram mais no banho. Eu sou muito vaidoso, apesar de não ter cabelo, eu passo shampoo, uso o creme dela todinho, faço barba toda hora. Acho que sou eu que demoro mais no banho, apesar do Thiago também demorar muito no banho. Eu acho que aí rola um empate. Aí, Thiago, a gente demora muito no banho. Quem é mais estressado? Com certeza é a Karen, porque ela é muito rigorosa com ela mesma em relação a gravar, a rotina dela. Ela se aborrece muito fácil, é muito estressadinha aí. Eu sou mais estressada, muito mais estressada. Eu me estresso às vezes. O que mais me estressa, na verdade, no meu dia a dia, no meu cotidiano de dia a dia, é quando eu não consigo fazer algo.
relacionado ao meu trabalho. Então vamos supor, sentei pra gravar, a câmera descarregou, o cartão ficou ruim, o computador deu pau, enfim. Quando essas coisas de trabalho acontecem, eu me estresso muito, muito mesmo. Esses dias mesmo meu computador ficou ruim e eu fiquei mega estressada. Então eu me estresso mais fácil que o Thiago. Quem é mais responsável? O Thiago é mais responsável do que eu, muito mais responsável do que eu. Ah, com certeza absoluta sou eu. Quem canta melhor? Gente, óbvio que sou eu. Vocês não viram na maquiagem de Ano Novo eu cantando? Que começou mais um ano? Óbvio que sou eu. Ninguém canta bem. Eu não sei cantar, não sei nem falar, não sei nem como é que eu tô falando com a câmera. Eu tô falando e ninguém responde. Eu tô me sentindo um retardado aqui falando. Ela canta só no chuveiro, mas ela acha que ela é a Beyoncé, é Anitta, qualquer coisa. Ela acha que ela é um fenômeno musical. Mas aí eu já corto as asinhas dela. Amor, não, para. Eu nem arrisco cantar. Não, gente, mentira. É claro que não. Acho que nenhum dos dois canta bem. Deixa essa parte de cantar pra alguém, porque nem eu nem Thiago não rola. Eu ainda arrisco, né? Dou aquela arriscada, Thiago, nem isso. Quem fala mais ao telefone é a Kari. Ela acorda, ela pega o celular, ela liga pra mãe dela, me liga. Eu falo muito mais ao telefone. O Thiago odeia telefone, qualquer telefone. O Thiago nem atende o telefone, na verdade. Nem às vezes quando sou eu, o Thiago gosta de atender o telefone. Mas eu não, eu amo falar o telefone, eu amo ficar batendo papo no telefone, enfim, eu amo o telefone, eu falo muito mais ao telefone do que o Thiago. Quem dorme mais? Eu sou preguiçoso, consequentemente eu durmo muito, então a Karina é muito de dormir não, ela dorme tarde, mas ela dorme pouco. Ela dorme muito tarde, acorda tarde, às vezes ela acorda cedo, mas eu durmo muito, eu gosto de dormir. Então, olha só. O Thiago acorda cedo pra trabalhar, então ele dorme pouco. Apesar de quando ele chega, ele dorme. Eu já acordo muito tarde mesmo. Mas eu acho que o Thiago tem muito mais sono do que eu. Porque, tipo assim, se eu acordo meio-dia, eu acordei meio-dia, eu vou até, sei lá, 3 da manhã. O Thiago não. O Thiago, ele acorda cedo, vai trabalhar, ele chegou, ele dorme o dia inteiro. E ele é uma pessoa que sente sono, assim, 24 horas por dia, o Thiago fala que tá com sono. Eu falo que tô com fome, ele fala que tá com sono. Então, eu acho que quem dorme mais é o Thiago. Quem é o mais atrapalhado? Karen. Ela não presta atenção em nada que ela tá fazendo. Se ela tiver com 2 copos na mão, um vai cair, é certeza absoluta disso. Ela não é atenta com as coisas não, ela é meio desatenta, ela é a mais atrapalhada. Com certeza eu sou a mais atrapalhada, a mais estabanada. Bato tudo, derrubo tudo, esqueço tudo, eu sou totalmente atrapalhada. Troco tudo de lugar. Além de ser bagunceiro, eu sou atrapalhada, eu sou muito atrapalhada. O Thiago não, o Thiago, acho que por ele ser mais certinho, mais regradinho, ele não é nada atrapalhado. Agora eu sou a pessoa atrapalhada. Quem é mais esquecido? Karen, a Karen é muito esquecida. Ela tem que anotar tudo o que ela vai fazer, que senão ela esquece, passa, ela... Ih, amor, passou, já era. Eu sou muito mais esquecida. Eu esqueço praticamente tudo. O Thiago que fica me lembrando das coisas. Quem é mais competitivo? Tenho certeza que sou eu. Eu sou muito competitivo, eu gosto de jogo, videogame, futebol. Eu gosto disso. Competição é competição. O Thiago é muito mais competitivo do que eu. Bom, eu acho que ele vai falar que eu sou mais competitivo, mas eu acho que ele é muito mais competitivo do que eu. Quem é o mais bonito? Ah, gente, é claro que o Thiago é mais bonito. Aqui, gente, não é à toa que eu sou apaixonada por ele, né? Eu acho o Thiago lindo, um moreno lindo, que roubou meu coração há 6 anos e eu tô aqui até hoje. Isso, sem sombra de dúvidas, é o meu amor. Ela é a mais linda. Eu falo pro Thiago que eu acho incrível, porque passam-se os anos vão passando e o nosso amor continua como se a gente tivesse um aninho de namoro, sabe? É tudo ainda muito intenso, é tudo muito gostoso, é tudo muito real. Quando a gente conquista alguma coisa, é muito gostoso, sabe? Mas eu acho ele muito mais lindo. Bom, meus amores, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouquinho mais da nossa relação. E eu espero também que meu amor volte pra gravar mais vídeos pra gente aqui no canal, pra vocês ficarem cada vez mais por dentro da minha vida. Porque eu acho isso muito importante. Eu gosto muito que vocês participem de tudo. Eu quero que meu amor participe cada vez mais aqui dos vídeos, tá bom? Um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo!